Aí, seu prefeito de São Gonçalo, em vez de estar tá rebocando o carro, por que, que você não conserta isso? Aí, capitão, como é que tá isso aqui? Vila Laje. Aí, vocês não fazem nada não? Só fica cobrando, cobrando, cobrando aí. Anos isso aqui tá largado. Ninguém faz nada. Aí, ó. Olha o rio que é isso aqui. Meio da rua. Frente ao Vila Laje.